Canta grosso, tal tempestade. Isso aqui tá o rei, é o rei. Tu e Marcelinho, pra conhecer que a gente passa aí, vou ter dois aí. Canta grosso, tem gogó. A força desse bigode aí. Esse é o famoso tempestade. Ô, Sofia! Tempestade. Cante com garganta de ouro. Bonito, tá forte. Meu Deus, né?